13 horas e 1 minuto. A graça e a paz de Nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo vem abençoar, adentrar em vossos lares. Estamos chegando aqui, em nome de Jesus, para mais um programa Missões Heróis da Fé, da Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé. Peço perdão pelo atraso. Estávamos aguardando a irmã Ivoneide, não vinha, não sei o que aconteceu, tá muito quente. Mas ela chegou atrasada. Diz o irmão Cristo que é normal. Então, meu isso Deus, não pode ser normal. Ai, esse elemento aqui, eu não sei nem quem é, apareceu aqui. Oh, tudo bem? Paz, senhor. Mal-vindo, bem-vindo, não nós sei. Estávamos com saudade do pastor Paulo. Muito bem. Chegando, programa Missões Heróis da Fé. Dê o seu like aí, curta. É verdade mesmo, eu não sei, apareceram aqui. E aí, Ivoneide, atrasado, o rapaz chegou aí, eu não pude nem recepcionar, podia dar um copo d'água para ele, né? Mas ela elaborou, não me disse nada, essa é a verdade, irmão. Deixa eu falar a verdade. Paz, irmã Ivoneide. Opa, senhor, pastor Paulo, o senhor tá aqui hoje. Tu ligou teu microfone? Tá ligado, tá, Guilherme? Tá ligado. O nome desse rapaz é Guilherme. Ligado. Ele trabalha no financeiro, tá ajudando a mãe, o pai aqui, ó. Só come, bebe, dorme. Não, tem que ajudar, né? Um tênis de marca. Que marca? Que sapato, pastor? Sapato de promoção, hein? Olha, bombarde, hein? Gostei. Ele não se ganhou, tu viu? Tu viu, Valquíria? Não, ele é um guri muito bom, Solteiro? Solteiro. Sim. Graças a Deus. Sim. É bom. E aí? Tranquilo? Como é que tá a tua visão? Tá? Na Bíblia? Esperando com paciência. No Tem um livro ali bom pra ti. Tem um livro bom pra ti ali, hein? Um pastor escreveu também. É, dois. Dois. Um escreveu junto com o pastor Humberto, né? Isso mesmo. Vamos lá. E aí, Ivoneide? A Neide está até tonta, né? A Neide as ficou roupas tonta. Da Ivoneide, eu tô olhando aqui. Ele fica indignado com meus Segue. Colores. Segue. Pois é. Não, é que olha... o pastor gosta de roupas mais sóbrias. Eu gosto de roupas bem colors. Eu tá? também. Meu Deus do céu. Não, nada de muito sóbrio. Eu não sou uma pessoa tá, sóbria. Não vou falar nada. É. Ai, Jesus, tem misericórdia. Segue. Mas o rapaz aqui, ele veio com a missão. Trabalho financeiro? Trabalho. Tu estuda? Tô estudando, né? Tô não, tentando. vai estudar. Não, é que o seguinte, pastor, ano passado... Fala a tua vida. Ano passado... Te confessa, fiquei... fala tudo, pode te consolar aqui. Por isso eu vou compartilhando, deixando like. Ano passado, eu fiquei com uma enfermidade que me ficou no hospital. Que houve, tia? Ah, deu uma infecção no intestino. É mesmo? Que eu tive que fazer uma cirurgia. Pô, mas tão novo, né?
Ah, não é fácil, né? Fez cirurgia, sério? Fez cirurgia mesmo? Muito bom. Aí eu fiquei... Ficou bom? Fiquei, graças a Deus. Bah, melhorei horrores. Deus operou milagres. Bah. Que benção, irmão. Não, eu acho que tem que se aproximar um pouquinho mais do microfone, Gui. Tem muito tempo daí pra falar. Tu é o Gui. Sou o Gui. Fala, Gui. Então, acumulou muito tempo, muita cadeira, porque eu tava no hospital, né? Que? Faz faculdade? Sim, de administração. Ó, guri de futuro, hein? Aí, qual é a tua idade? Eu tô com 21. 21? Achei que tinha 19. Bah. É que fez a barba hoje. O guri fez cirurgia pro hospital. Coitado, guri. O cara tá fazendo faculdade, quer matar ele, então. Ah, tá louco, tio. É que eu tenho esse rosto mesmo. Mais ser humano é assim, cara. Quanto mais tu faz, trabalhando financeiro, fazendo faculdade, sofreu enfermidade, cirurgia. Tá, segue. Aí acumulou muita cadeira, né? Aí, como acumulou muita cadeira, a gente tá apoiando. Mas olha, mas tu sofreu então, hein? Ficou quanto tempo no hospital? No hospital foi pouco, graças a Deus. Foi umas duas. Chegasse semanas. A botar a bolsa de colostomia? Não, graças a Deus não. Ah, não chegou Deus a botar. Livramento. Ah, tá bom, Guilherme. É. Deixa a nossa âncora ali, senão ela vai ficar brava. Irmã Cauã, não, era uma Tainê, era uma Valquíria. Que bom que tu veio aqui. Tem marca de cirurgia, não? É, ele tá cumprimentando. Paz, senhor, pastor Paulo Roberto. Paz, senhor, irmã. Paz, irmã. Ó, quanto tempo. Irmã Tainê tá de férias. Tainê tá pra praia, quer dizer, não sei nem onde é que ela tá. Tá em casa descansando. Tá em casa. Deixa ela aproveitar aí. Não, tô brincando, não. Pastor, foi para as montanhas. Caça urso. Fala, minha irmã. Jacaré, eu vi o senhor mostrando mas jacaré. Mas ela tá gestante, né? Ela deve... já tá com o quê? 7, 8 meses? Para fevereiro, né? Então ela deve estar com... Ah, então já deve estar. Não, não, ela tem que... O Davi tá enorme, ela falou. Ah, é Davi? Eu não entendo. Faz muito tempo que eu não ouço alguém... Botar o nome de um filho de Paulo. Roberto. Não, né, não, pastor? Não de era Paulo, isso. Paulo, que... né? Não, pois então. Quem sabe agora... Quem sabe a sua filha, né? Meus netos, é. Foi. Sábado eu vou saber o sexo. Sábado. Sério? É. Ai, que amor, meu Deus. Tadinha, minha filhinha, muito querida. Ah, a Gabi é um doce. Que mas beleza. Vamos lá. E aí? Pastor, a gente quer saber sobre a mama... O ama... Então, onde é que tu conhece esse garoto aqui? Já vou explicar por que esse garoto... Não, gostei. Gostei dele. Gostei dele. Ele é bom boate. É. Ele ajuda... Nós tentamos constranger, ele não teve jeito. Não. Ele é bom. Eu disse que ele era bom. Ele sim, é bom. Ele olha, tem que ver ele mais. Ele é do departamento dos adolescentes, dá aula lá para os adolescentes. Ah, ele é professor. Ele faz parte do pilar... Então a gente vai ter ele por pouco tempo por aqui, já senti. Isso é um outro assunto, viu, Guilherme? Logo tu vai saber. Olha o Arthur aí. É. Olha o Arthur. Tá. Ele também... Ele... Olha o Cristiano. O Christian. É outro Christian, que já foi fisgado. Tá, vai. Ele faz parte do... É um guri bonito, né? Sim. Então, o que eu tô dizendo? E aí? Então, ele faz parte do pilar, né, de missões da geração eleita, é por isso que ele está aqui. E ele também nos ajuda, faz parte do departamento de apoio ao estrangeiro. Então, olha só. Ah, então ele fala inglês, espanhol? Espanhol. Entendo, né? Não, tá bom. Então, é por isso que o Guilherme está aqui hoje, ele vai falar. Então, a gente vai... Quem é que... Ah, não, quem fala bem aí o... Não, o Eduardo Baez, a esposa dele, sim. Enfim, é a família ali, né? São os família. Que compõem o grupo do espanhol, né? Eduardo Baez, Gabriela Baez, Guilherme, deixa eu ver quem mais, o irmão João Ribeiro, a... O João Ribeiro nem fala espanhol? Sim. Fala mesmo, é meio metido. É, ele é mais metido, né? O Goulart, o Leonardo Goulart. Que aquele ali fala espanhol, ele para. É, não, não, o João, ele é humilde, ele diz que não, ele é João, corajoso. Não, ele não é o João, corajoso. O João é um exemplo de humildade, aquele ali... Olha, eu e ele, bom, tá, deixa pra lá. E falando, pastor, em espanhol, domínio... Nós temos a arte aí, dá para mostrar rapidinho enquanto a gente fala aqui, né? Sim, vamos aproveitar. Sim, vamos ver aqui. Antes da gente engrenar aqui no assunto... Vai ter culto... Sim, o senhor é convidado, pastor. Olha aí, pastor. Se eu disser que eu tinha um compromisso... Lindo.
Não, nem vou falar, porque senão vão me pegar. Oh, aqui. Ah, então vem bastante. Não, não tô. Não. Vem, é 10h30 da manhã, dá pra dormir, dá pra, olha, tomar café, quem não vai jejuar, e vem pro culto em espanhol, café. A cargo do departamento de apoio. Aí o problema deles, hein? Pão, né? Já ia falar. Eu faz tempo que eu nem como pão. Eu tomei refrigerante, senão. Pecou. Nessa minha ida lá. Ah, o pastor tá falando isso desde o programa do meio-dia. Tomei três. A consciência, ó. É, tá acusando. Tá acusando feio. Copo lá em Codajás. Com tanto suco natural. Não, irmã, mas a situação lá tava complicada. Depois eu quero saber. Então vamos. Não, horrível tava o lugar lá. Tá, vai. À noite, calor, né? À noite, no domingo, nós vamos ter também culto missionário. Ah. Tem a arte aí, Valzinha. Sim! Vamos lá. E vamos deixar o Guilherme por último aqui no. Farrapos 312. Tá. Eu coloco a do domingo primeiro. Então isso, foi. Vamos fazer o inverso hoje. Foi. Ali, ó. Domingo, dia 17/12, horário 19h30, apoiando o projeto Índia Culto Missionário na sede internacional. Você é convidado especial. Pô, quando vai ter um culto que eu vou apoiar? Bom, tá, vai. E aí? Apoiando quem, pastor? Apoiando quem? Ah, tá. Apoiando o Amazonas. Ah, podia ter, né? Não, mas tem nas congregações, tem. Nas congregações. Domingo eu estive lá na Pioneira e eles apoiam o projeto. Eu estive na Pioneira também. É o projeto Brasil, porque não existe assim, só o projeto Amazonas. Existe o projeto Brasil e o Amazonas está inserido dentro. Então a gente falou bastante, mostrou as fotos do senhor caindo lá na. Assim, foi. Mas eu não caí. Não, só balançou, mas não caiu. Como eu assim? Não caí, essa não, é outra. Não, o senhor não caiu. Então, e no sábado... Deve ser um índio bonitão, parecido comigo lá. E no sábado, então, aí este menino está aqui hoje para... O Guilherme, que a irmã ali chamou de Gui. Mas é o Gui, né? É o Gui, é o Gui mesmo. Todo mundo chama de Gui? Todo mundo chama de Gui. Eu, jovem Gui. Está aí lá no financeiro. Lá é Gui também? Não, lá é... É irmão. Guilherme. É. Lá, irmão. Lá, irmão. Aquele lá. Aquele lá. Aquilo ali, ó. Pode colocar o de sábado. Pô, tá mal do filme. Ai, que horror. Não, é que eles estão se acostumando com o Gui, né, Gui? Estão se acostumando com ele. Ah, ele tá há um pouco tempo lá. É, não faz nem um mês. Guilherme, fala. Pastor, o senhor consegue acompanhar e eu vou mostrar pro senhor aqui, então. Não. Amém. Aí agora, no dia 17, vai ter o culto também da igreja, mas no dia 16, como a gente tá vendo a arte ali, vai ter o culto também. Tá, pequeno, tá mostrando a arte só? Tá, só a arte. Ah, então apoiando, eu posso olhar aqui. É. Só me fala aí, senão fica feio pra mim. Isso, apoiando também o Projeto Índia, porque nós da juventude, nós estamos num projeto de arrecadar 30 mil pra ofertar pro Projeto Índia. Meu Deus. Pra investir lá no terreno. Desafio. Um desafio. Só que esse desafio, Deus tá, olha, surpreendendo. E por eles, quê? Olha, por que que tá surpreendendo, Guilherme? Porque a gente... Como ele voltou, ela voltou e era para avisar o pastor. Ai, perdão, pastor. Avisa, eu sempre faço isso com o senhor, né? Perdão. Ah, mas eu sempre. Não é. No Restaura News é volta, igual. Volta lá na arte. Perdão. Isso. Ai, pobre. Segue, Guilherme. Então, Deus. Não, ela quer que eu fique assim, para, pastor. Em cima no. Pode olhar, pastor, quando ela for. Quando o senhor finalizar. Isso, me avisa. Aviso. Quem é que é bonita essa arte, hein? Uhum. Pois tá, é. A pergunta que me interessa é a seguinte. Tá, vai ser transmitido o culto tanto de domingo quanto de sábado? Vai ser o quê? Transmitido? Domingo, creio que não, porque tem uma determinação. Agora, tá. No sábado... Não, mas eu não sei o missionário... Bom, pois é, dependendo da pessoa que vai pregar, não sei. Eu tô... Ah, depende da pessoa? Não, eu não sei se depende da pessoa que vai pregar, mas depende do evento em si, né, Neide? É, eu sou a favor, 100%, né? Não, mas não. Mas não. É que existem umas determinações. Não dá que a gente... tua opinião em público. É que os irmãos ficam sedentos, né? De saber o que está acontecendo aqui. É verdade. Então a gente sempre pensa nesse sentido, né? Agora no sábado tem o canal da juventude. É. Né? Eventualmente, a juventude tem o culto. Eventualmente. Tem o culto de avivamento e missionário que são transmitidos. No canal da juventude da sede. É, isso, exatamente. Não é no canal oficial. Então, não. Vai e nem ser. No da rádio, é do da sede. Isso, da sede, da juventude da sede. Exatamente. Isso. Então, como vai ser transmitido, a gente também, como esse vai ser o último missionário do ano, vai ser quando a gente vai fazer a entrega. A entrega. A entrega, né? Simbolizar a entrega dos valores para esse projeto. Ah, tá. Você não tem tudo ainda. Falta
4.900. Ah, não, 5.000. Vamos arredondar os 5 mil. Abaixou. É dos 30 mil, falta 4 mil. A última atualização era... Ô, Guia, o que é que no teu 13º... Isso não é nada, irmão. Mas ele recém entrou, não faço mesmo. Ah, é verdade. Não tem décimo. Mas não tem ninguém aí que tava vindo de férias? Não, ou tá cobrindo alguém nas férias? No... Ah, é verdade. Que é da juventude. Ó. Eu não sou da juventude, só pra lembrar. Vou te dar uma dica. Eu também não, mas eu tô torcendo, tô apoiando. Férias aí, ó. Apartamento. É, mas já bateu, já baixou menos 200 já, 220 já, já tá os 4 mil. Então agora, nesse momento, pode estar entrando dinheiro. Pode. Cauã, dá o endereço aí, minha joia. Pix? Manda aí, Cauã, o valor que falta. Cauã, tô aí pra te ajudar. Isso, põe o Pix no chat, Cauã. Não, o Cauã tá aqui no chat. Conta no chat. Ele é o líder, quer dizer... O Cauã... Explica como é que é o Cauã. O Cauã... É aquele menino alegre, aquele jovem alegre, que tá sempre... O Christian, até... Ele também vai ser... Quem é o Cauã? O Cauã também participa dos Cavaleiros, não participa? É, um participa. Jovem muito queridinho que trabalhava na Fantástica. Ah, eu sei quem é o Cauã. Esse ele mesmo. Me deu um fone uma vez. É, provavelmente. Ai, esse mesmo. Gente fina, Gregoria. Muito querido. Servinho de Deus. Ele é uma benção. Mas dá um endereço aí pra quem quiser ajudar. Tem um Pix? Projeto Sim. Índia, Juventude, que vai dar 30 mil e tá quase ali. É. Faltam poucos dias e vai. Na arte vai não tem o Pix, né, Gui? O que faltar, o Tiagão vai botar. Não tem. Não, o Tiagão tem. Mas o Pix, se o Cauã tá assistindo, pedir. Pra... A Paola também tem. Manda o Pix aí rapidinho, Cauã. Manda o Pix, Cauã, exatamente. O Pix é o celular da Secretaria da Juventude. Tá, mas qual é o Não nome me dizer nada. É o. Tá, fala devagar colocar... que eu vou pôr no chat. Bota aí, Cauã, me ajuda. Ó, é o 98-5198-27-00-011. Mas não é difícil. Não. 27-00-011, só o primeiro. É 27 é minha data de aniversário. O primeiro que eu não gravei. Ó, é 98. 98-27-00-01? 011. É. Errei num ali. Mandou aqui, vamos lá, então. É. Mandar ali pro estúdio. E o do culto de domingo, Peraí, só um pouquinho, pro pessoal mandar. É 98? Deixa eu ver aqui. 98. 27. Não, 27 não tem como errar. 5198-27-00011. Isso. 3 zeros e 1. Isso, foi. Ah, tá. Mas não tem como errar um número desse. Esse é o Pix da Ju. Ó, 98. 98 é 98. 27 é minha data de aniversário. 30. 000 e 11. Exatamente. Não tem como. Manda agora. Eles têm que me contratar como propaganda, garoto propaganda. Como promoter, né? Promoter de missões. 98. 27 é data do meu aniversário do presidente. Ainda mais agora. 30. 000 e 11. Ó, o Cauã disse assim que Deus vai abençoar e recompensar os irmãos. É isso aí, Cauã. Com certeza, é obra missionária, Cauã. Exatamente. Não, o Cauã é bênção purinha. E domingo, né, Ivoneide, o povo que vir vai poder ofertar também, né? Esse é o número da juventude? Da juventude. Sim. O da Heróis da Fé é o CNPJ. Pera aí, Neide, pera aí. Nós estamos lá. Não vem. Nós estamos, pô. Vamos ver esse dinheiro dele. 5194. Não, 51 não, porque é o CNPJ. Aí você vai, CNPJ 0000. 94 594 590. 090. 1000 invertido 30. Isso. Você aí que está dirigindo, que está viajando, pode mandar o teu Pix agora. Exatamente. O cara tá dirigindo, né? Desculpa, né? O que tu me diz? Eu acho que não. Não deve usar celular. Para o carro não, ali. Mas tem alguém do lado que pode. Ah, bom. Tem alguém que o dinheiro tá ali. Que pode mandar o Pix. Pronto. Estaciona ele rapidinho, está sozinho, manda o Pix e segue viagem. Tá, eu quero ver, Cauã. Quanto que entrou aí, Cauã? Era 4 mil. É o Cauã que tem controle? É ele ou o Christian, né? E o Christian. Mas o Christian sumiu. Christian, o Christian não, o Cauã. Nos fala aí, Cauã, quanto. Tá, vamos lá. E aí, o que mais, irmã? Bom, pastor, eu queria falar tanto sobre o Amazonas. Dá tempo do senhor o falar? O Codajós. Vamos falar sobre nós o Codajós. Nós falaremos então. Amanhã. Amanhã ele vai continuar, Ivoneide. Oh, que bênção. Glória a Deus. O Amazonas?
Amanhã. Que maravilha, pastor. Já cheguei, já fiz a minha prestação de contas para a irmã Thaís. Estou feliz, estou contente, graças a Deus. Muito calor lá? Muito quente. Muito quente, principalmente na cidade de Codajás. Aí o senhor trouxe o calor para nós, né? Que bonito. Trouxe o calor. Essa noite foi quente. Não, tá marcando aí que vai 40, até 41 40, graus, já pensou? É, de domingo? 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 Sábado, domingo. Vigília vai pegar fogo. O Christian está dizendo que o controle é feito pelo financeiro da juventude, mas acho que eles têm a informação. E daí vai ter pregação, louvor, vai ter slide, vai quase uma retrospectiva. Bênção de Deus. Né? Aleluia. Vai ser... Faz um convite aí para o povo. Vai ser um culto totalmente voltado para a missão, né? Como a gente consegue ver. A vigília? O culto. O culto antes da vigília. Ah, e vai ter vigília esse final de semana também. Vai ter o culto de missões no sábado. Exato. Tá. Vigília no sábado para domingo. Isso. E domingo vai ter mais culto de missão de manhã. Não, culto espanhol de manhã. Ah, tá. Que é do Departamento de Apoio Estrangeiro, que também envolve. E domingo de noite. E domingo de noite fecha, então, com o culto missionário. Ok. Uma maratona. Uma maratona. Nossa, olha aí, ó. Olha, São Borja está vindo, amanhã vamos... Ai, vão acompanhar, que benção. Chega, vocês estavam vindo para participar. Ah, me alegrei agora, Matheus. Matheus é São Borja, lá de São Borja. Estarei indo em São Borja. Quando, pastor? Não me lembro, acho que em fevereiro, acho. Que benção. E aí, pastor? Ah, o Matheus, pô! É, Matheus, é lá. Não, mas vai estar vindo aí vários jovens. O Matheus era que nem ele uma vez. Sim. Solteiro? É. Todo mundo entendeu. Ai, ai. Bom, Matheus vai ser já pai já agora. Dezembro. É? Também, meu Deus, mas o que tá acontecendo? Ah, tá pra dezembro pra nascer o filho dele. Bah, agora? Nesse mês? Que bênção. A família, uma família muito querida. É. Mas muito querida. O pai dele é um... Bah, um Martinho, gente... Sim, ó. Muito querido esse homem. A família em geral, né? Os irmãos. Sim. Pá, o guri lá, minha... Wesley me ajudou muito. Meu Deus, lá em Tefé. Ia me buscar, me levava. Ele tem uma moto novinha. Eu fiquei lá em Tefé, num apartamento do irmão Ederson. Fugiu o nome do homem agora. Da esposa da Nazaré. Edésio. Edésio. É, fiquei num apartamento lá em Tefé. O muito. Irmão Edésio também faz parte da família do irmão Martinho? Não, não. Ah, não, ele é de Alvarense. Porque se olhar, todos eles têm assim, uma semelhança incrível. Todo o povo do Amazonas são muito parecidos. É. E tu viu que a maioria são tudo magrinhos, né? São. É, são quase tudo magro. Três minutos, Panchente. Três minutos. É. Passar rápido. Então, Guilherme... A igreja está muito bonita lá em Alvarense. É todo o muro, assim. Ficou muito bonita a igreja mesmo. Deixou plantinho, então, o irmão... O irmão Edinaldo fez um trabalho muito bom lá. Uhum. Trabalho muito bom. E a família, como é que está a família do família está bem. Ah, não é a minha. A família do irmão... O meu telefone aqui recebendo milhões de mensagens. Aqui. Não deram, ninguém mandou nada para a juventude, hein? Pois é. Garim, a família Garim. Bom, a família Garim é o seguinte, foi lá para ter fé, né? O irmão Roberto Garim, a sua esposa, a irmã Michele. Como é o nome da menina, meu Deus do céu? Acho que é Gabriele, não... fugiu o nome dela agora. A menina não é Luane? Luane, isso mesmo. Não, é... Laura. Ah, mas eu passei perto. Aleluia. Aleluia. Bom, e o rapaz, né, acho que é Eliezer... Eliezer. É, Laura. Minuto. Porque até elas fizeram uma brincadeira que tem a Michele Bolsonaro e a Gria Laura, né? Olha só. Não tem como esquecer. Né? Não, uma bênção. Conseguimos uma casa lá de 3 quartos. O dia que tu for pra lá, tu pode ficar na casa. Ah, me deu muita vontade de ir lá. É, garagem, tudo. Não, é uma família muito querida, sabe? É um homem alegre, família alegre. É verdade. Uma bênção, graças a Deus. Assim, ó, é. Amanhã a gente vai falar um pouquinho mais sobre eles lá. Sim. Mas eu estou muito contente, muito contente. É aquele homem que foi e ele disse assim, não, eu não penso em voltar. Né? Eu vim para cá para ficar aqui, sabe? Sim. Ah, olha. Tem convicção, né, pastor? A família toda. Convicção, é diferente. A gente viu uma alegria. Alegria assim, o tempo todo. Não, é diferente. E, pá... Então, graças a Deus, estou muito contente com eles lá.
já estão trabalhando, né? Que benção. E Codajás, como que é? Codajás é uma cidade, assim, maior. É maior? Que, maior do que Alvarenga, por exemplo, né? É o dobro de habitantes. Amanhã você conta mais que tem no horário. Amanhã vamos contar mais. Inclusive, Tefé, eu fiquei sabendo agora, é um polo para estudantes. Olha que inclusive, já chegou. Olha só, irmão. Eu sempre disse que aquilo ali é uma oportunidade para o missionário, para os filhos. Uhum. Mas, né? Chegou direito agora lá. Olha só, pastor. Psicologia. Amanhã. Deus abençoe a todos. Paz do Senhor. Obrigado por ter vindo.